Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim mostrar a minha slime. Olha, gente, já se inscrevam no canal, hein? Ó. Ela tá muito boa, gente. Dê muito like pra esse slime. Olha só o barulho que ela faz. Ó. Tá muito boa, gente. Ó. Ó, gente. Gente, eu usei pra fazer ela, ó, eu usei, deixa eu lembrar, cola, Ariel, e tem que ser Ariel, ó. Eu não sei se funciona com outra. Eu vi um vídeo que uma moça fez, ela usou Ariel e disseram que não funciona com outro. Ó. E para ela ficar mole, eu usei pasta, sorriso e hidratante corporal. Ó. Gente, não achem que se vocês porem Ariel, ele vai ficar mole. Na verdade, não, ele usa pra ficar duro. Ele fica durinho. Ele não fica mole, ele fica duro, tá, gente? Ó. Ai, gente, ela tá muito boa, gente. Deixa eu tirar ela aqui da minha mão rapidinho. Gente, ela tá muito boa. E, ó, deixem o like que eu vou começar a postar mais vídeos, tá? Porque eu parei de postar vídeo já faz um tempo. Então, eu vou voltar postando vídeo, tá? E eu vou gravar, tá, gente? Eu vou fazer um vídeo, gente, mostrando como é que faz a slime, tá? Então é isso, gente. Beijão. Espero que vocês tenham gostado, tá? Esse barulho é tão bom. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Gente, então foi isso. Beijão. Tchau.
Deixa o like.